Você sabe, né? Final de ano, Natal, ceia de Natal com familiares, aí depois vem Ano Novo com amigos, tudo você vai querer estar com uma roupa em cima, uma roupa bonita. A Costa tem moda feminina e ela tá aqui junto com o Shop Tour justamente para fazer uma promoção para deixar você bem vestido nesse final de ano, tá? Vem dar uma olhada aqui nas pantalonas que a gente tem. Tem de popeline, tem de viscose, você que escolhe aqui, olha só quantas estampas diferentes eles têm. R$ 9. R$ 9 uma calça dessa aqui, gente. Olha só o preço que eles estão fazendo, arrasando nesse final de ano, hein? As calças bailarina, com várias cores também, calça bailarina tá hiper na moda, R$ 7. Roda por aí, dá uma olhada no preço por aí, vem calça bailarina por R$ 7 aqui na Cosa, hein? Esse camisetão aqui é uma delícia. Inclusive tem em malha piquê também. Essa outra malha o que que é? Bali. Bali, né? Tem... Ah, Bali? Melhor ainda, né? Camisetão de... com a malha Bali, mais gostoso ainda. E tem a malha piquê também. R$ 6 qualquer camisetão desse daqui. E as blusinhas, que a gente tá na oferta do dia, essas caneladinhas aqui desse lado por R$ 5, né? Deixa eu até mostrar uns desenhos de diferença pra você. R$ 5 e essas aqui... Opa, caiu ali, não tem problema. E essas aqui por R$ 3, tá bom? O detalhe, você comprando acima de R$ 20 aqui na Cosa, você ganha uma camisetinha dessa, tá? Uma blusinha dessa. Pode ser de R$ 3, a de R$ 5, você é que escolhe. Acima de R$ 60 você pode pagar em 2 vezes. Acima de R$ 100 em 3 vezes. E acima de R$ 40 você pode usar cartão de crédito. O Credit Card e o Diners, tá? Promoção é só esse final de semana, não dá pra segurar mais esse preço. Domingo, das 10 da manhã até 6 horas da tarde, na rua Catão, número 72, ao Shopping Lapa, loja M10. Telefone 625379. E tem também uma Cosa em Santana, no Shopping Santana, Voluntários da Pátria, número 2182, loja 11. Telefone 290-4121. Vamos ficar aí bem vestidas nesse final de ano, tá bom? É a Cosa.